brincadeira. Pô, quando eu cheguei aqui, eu falei pra vocês, antes de conhecer todo mundo no jogo, esse time aqui é bom e nós vamos conquistar os objetivos nossos. Então nós já conquistamos a permanência. Nós conquistamos a Série D. Nós conquistamos a semifinal. Não temos que ter medo de mais nada. Não temos que ter medo de mais nada. Já mostrando pra nós, não é pra ninguém não, que nós temos condição. Então, sozinho, a gente vai rápido. Junto a gente vai mais longe, tá? Bora, bora, bora!